Olá, assombrados! Eu sou a Ana Paula e vou contar um relato para vocês de Maledite neste Maledite Day, tipo ao vivo de hoje. Tudo bem com vocês? Eu espero que esteja assim, tudo bem? Tá friozinho ainda aí? Aqui tá assim, ó. Friozinho, menos friozinho, mais friozinho. A friacona lá passou, não sei se vai voltar outra. Agora o tempo está começando a ficar seco aqui, né? Aqui, desertão. Bom, pessoal, não se esqueçam de deixar o like neste vídeo e também não se esqueçam de dar aquela passadinha na nossa loja virtual, a lojaassombrada.com.br, onde você vai encontrar, é claro, o nosso livro, o livro do canal Assombrado aqui, ó. Assombrado, a história do canal e também do casal. Certo? Livro top, está com frete grátis para todo o Brasil. Então aproveita, entra lá na lojaassombrada.com.br e adquira o seu, certo? Ó, capa dura e tudo mais. E também não se esqueça que nós temos bonés, três modelos de bonés à venda na loja. Este daqui, o oficial do canal. Esse daqui ele é camurçado, ok? Aqui é bordado, assombrado. Todos têm telinha, símbolo do canal atrás e são forrados. Temos este aqui, lindo boné do ETzinho. Ele é em tons terrosos, né? Aqui a aba é camurçada, aqui também é do ETzinho, né? Com invasão extraterrestre. E ele também é forrado, símbolo atrás e com telinha atrás. Trucker, certo? E este daqui é o boné preto. Cool witches wear caps. Este daqui brilha no escuro, certo? E da mesma forma, forrado. Esse daqui a aba, parte de baixo é roxa, ok? Roxa e está à venda na loja assombrada. Todos eles, ok? Não deixe de garantir o seu. Beleza? Vamos que vamos então para os relatos. Pro relato, né? Hoje é um só. E o relato de Maledite de hoje é este daqui. Intuição, possessão e guerra. Uma Maledite em minha vida. Vamos ver do que se trata isso tudo aqui. Olá, Ana e Assombrados. O meu nome é Fulana, mas pode me chamar de Fulana. Aquele de praxe do canal, isso aí. Aproveito para dizer que todos os nomes estarão trocados, então pode ler sossegada e sem medo. Ok, obrigada. Já peço desculpas porque eu sei que a história vai ser longa, mas talvez sirva de alerta para muitas mulheres e homens, porque muitas vezes nós acolhemos em nossas vidas maledites em pele de cordeirinhas. Bom, o ano era 2007. E eu e meu marido, Luiz, os nomes estão trocados, ok? Eu e meu marido Luiz estávamos juntos há 7 anos e havíamos alugado o nosso primeiro apartamento. Estávamos felizes, pois eu tinha começado a trabalhar em uma grande empresa de tecnologia aqui no Paraná. E ele estava em uma grande multinacional do ramo automotivo. Sendo assim, começamos a preparar o nosso tão sonhado casamento. Sim, Ana, ambos tínhamos o desejo de uma festa com tudo o que desejávamos e assim seguimos planejando. Nessa empresa onde eu trabalhava, havia muitas mulheres trabalhando e eu fazia amizade com todas. Nunca fui da turma da fofoca ou do julgamento feminino, sabe? Então, eu não me importava com o que umas falavam sobre as outras, mas apenas com como eu era tratada por elas. E nessa de não ter um senso crítico, acabei fazendo amizade com Deia, a Maledite. Deia tinha um cargo de auxiliar de digitação. Era mais nova que eu, uns 10 anos. Era bonita, falante, sorridente e tinha um corpo cheio de curvas, as quais sempre fazia questão de deixar muito em evidência. Usava calças super justas, blusas coladas e curtas com decotão, sapatos de salto e sandálias plataformas. Ok, né? Quando a gente tá com o corpão, a gente quer valorizar, né? Porque uma hora assim, às vezes ele acaba. Ai, ai, continuando. Quando cheguei na empresa,
Deia já estava lá um ano, aproximadamente. E vamos dizer que tinha uma certa fama devido ao seu sucesso e proximidade com a ala masculina da empresa. Mas, como disse antes, eu não me importava com isso. Eu gostava da companhia divertida e falante dela. E aos poucos fomos desenvolvendo ainda mais a nossa amizade, levando-a para fora da empresa. E esse é o momento em que mais me arrependo, levando essa amizade para fora da empresa. Eu tinha o costume de sair às sextas-feiras com algumas amigas de longa data, para tomarmos um drink, jogarmos conversa fora, e o meu marido, nesses dias, jogava futebol com os amigos dele e tomava ali sua cervejinha. Ao final da noite, ele sempre ia me buscar nesses encontros e seguíamos juntos para casa. Em uma sexta-feira, eu comentei com a Maledite que eu ia fazer um happy hour depois do trabalho e ela, que tinha um namorado com quem morava junto e um filho de 4 anos, me pediu se podia ir junto, já que fazia tempo que ela não saía e gostaria de uma folga na vida de mãe. Eu não vi problema algum e a convidei para ir comigo. Saímos do trabalho, tomamos um táxi e fomos para o bar. Chegando lá, a noite correu animada, como sempre, e a Maledite sempre elogiava as minhas amigas, que eram cultas, mais velhas, tinham liberdade, bons casamentos, e que eu era muito sortuda por ter uma vida leve assim. Eu não era e ainda não sou mãe, Ana. Então, eu a entendi, porque eu sei que a maternidade traz alegria e tudo mais, mas também algumas privações, né, de tempo livre, essas coisas. Pois bem, passado o tempo da noite, o meu marido me ligou, dizendo que estava saindo do futebol e perguntou se poderia me buscar. Eu disse que sim, minhas amigas também estavam de saída e a Maledite me perguntou se não poderíamos dar uma carona para ela, já que ela morava longe e estava sem dinheiro para tomar um táxi. Eu fiquei meio relutante, mas conhecendo meu marido, sabia que ele não negaria um favor a uma amiga minha se eu pedisse, né? Bom, meu marido chegou, entramos no carro e o olhar que a Maledite lançou para ele foi algo que hoje eu percebo que estava gritando: perigo, perigo. Eu apresentei os dois, meu marido muito educado a cumprimentou e ela foi ensinando o caminho para nós. Ana, ela morava na região metropolitana da nossa cidade. Foi uma hora de carro até deixá-la em casa. E o caminho todo ela se debruçava entre o banco do motorista e do passageiro com a desculpa de apontar o caminho e exibia ali o seu decotão. E fazia perguntas sobre o trabalho do meu marido e coisas assim. Não sei se eu tinha bebido muitas taças de vinho, mas na hora me pareceu natural e que ela estava tentando ser amistosa, só isso. Hoje eu sei que o plano todo começou ali. Filha da mãe. Bom, já era outubro de 2008 e eu e meu marido estávamos finalmente noivos. A Maledite, nesse período todo, já frequentava minha casa, me acompanhava sempre em programas com amigas pessoais e começou até a participar de alguns preparativos para o meu casamento. Ana, nesse período eu pude conhecer mais da Maledite e vi que toda a fama que ela tinha ali era verdadeira. Ela me contava suas várias aventuras com homens, em sua maioria homens casados, que ela gostava de receber agradinhos deles, muitas vezes presentes materiais, outras dinheiro em espécie. Ela realmente enfeitiçava os homens e eu não entendia como ela conseguia todos que queria assim tão fácil. Certa noite, em um bar em que estávamos, ela viu um casal sentado no balcão. Me disse que aquele homem era lindo e que ela iria beijá-lo. Eu disse que ela estava ficando louca e que ele estava acompanhado. Ela então me olhou, fez um sorriso de deboche e disse: quer ver? Eu fiquei incrédula e apenas dei de, on-
dei de ombros como quem duvida. Ana, ela tirou um frasco da bolsa, parecido com o frasco de um perfume. Segurou entre as duas mãos como quem reza. Abaixou a cabeça, abriu o frasco e passou uma gotinha atrás de cada orelha e uma no centro do peito. E disse, agora está feito. Ela se levantou, passou pelo homem, olhou fixamente para ele e se dirigiu ao banheiro. Em poucos minutos, o homem falou algo com a sua acompanhante e saiu na mesma direção que a Maledite. Ah, eu fiquei curiosa, confesso, e fui no banheiro também. E eu vi os dois se beijando. Eu fiquei pasma. Ele anotou o telefone dela e voltou para a mesa com a acompanhante dele, como se nada tivesse acontecido. Eu, em choque, perguntei, que mágica é essa? Ao que ela me respondeu, a quem eu peço nunca me nega nada. Eu não liguei os fatos naquela hora e também não acreditei. Eu achei mesmo é que o homem deu uma de sem vergonha, já que ela passou toda se oferecendo ali para ele. Bom, enfim, Ana, a Maledite dizia que o namorado com quem ela morava, e era bem mais velho que ela, não a amava. A tratava mal e que ela estava com ele por causa do filho, e para não ser infeliz, ela o traía. Mas Ana, o vi poucas vezes, mas ele tinha uma oficina, era um homem trabalhador e que vivia dando presentes a ela, roupas, sapatos e essas coisas que ela valorizava, né? Algo não batia ali na história que ela me contava, mas eu, com a minha mania de a vida privada dela não é problema meu, eu não me metia. Em novembro de 2018, a Maledite chegou um dia ao trabalho muito nervosa. Me chamou para ir ao banheiro com ela e me disse que havia comprado um teste de gravidez. Que havia saído uma noite com vários amigos, todos homens, e que em uma festinha havia mantido relações com todos. Isso mesmo, Ana, com todos, sem cuidado algum. Sendo assim, se estivesse grávida, não saberia nem quem era o pai. Na hora eu fiquei um pouco chocada, mas fiquei com ela no banheiro para que fizesse o teste. E qual não foi a surpresa quando o teste deu positivo? No dia seguinte, a Maledite foi ao médico e descobriu que estava grávida de 3 meses. O que batia exatamente com aquele período da tal festinha que ela participou. Após descobrir a gravidez, a Maledite disse ao namorado que o filho era dele. E ele aceitou, ficou feliz em ser pai novamente, e ainda mais quando soube que seria outro menino. Mas Ana, nenhuma mentira dura tempo suficiente. E quando o bebê da Maledite nasceu, ele era loirinho, de olhos claros, e o namorado da Maledite era afrodescendente. A Maledite era morena e é lógico que ele desconfiou. Pediu um DNA, descobriu toda a mentira e colocou a Maledite para fora de casa. Ela foi morar com a mãe e o filho pequeno. Após os 4 meses de licença maternidade, quando a Maledite retornou ao trabalho, ela foi demitida, pois sua fama já tinha chegado ao gerente do setor e, aliado às várias faltas que teve durante o período de gravidez, acharam por bem dispensá-la. Ana, eu confesso que eu me compadeci da situação da Maledite. Ela tinha um filho recém-nascido, um outro que ficou com o pai, mas que também precisava dela. E então eu cometi o maior erro de todos. Pedi ao meu marido para arrumar um emprego para ela na empresa onde ele estava, pois ele tinha um cargo de gestão e poderia indicá-la em alguma vaga operacional, e assim ele fez. Conseguiu uma vaga para ela de assistente em outro setor da empresa, e menos de 1 mês após ter sido demitida, ela já estava trabalhando novamente. Incrivelmente, após ela começar na empresa do meu marido, ela foi se afastando de mim.
Alegava que o trabalho era longe, que precisava sempre estar em casa para cuidar do bebê, e eu entendia perfeitamente. Até parei de convidá-la para happy hour por empatia, para que ela não se sentisse mal, né? Meu marido dizia que o gerente do setor onde ela estava elogiava muito o trabalho dela e que ela estava indo bem, e eu fiquei feliz por ela. Deixa eu só ver a gravação, está tudo certo aqui. Ok. E eu fiquei feliz por ela. Passado um tempo, eu já não tinha quase contato mais com a maledite. Trocávamos alguns e-mails onde ela me elogiava, dizia que me adorava, que o Luiz, meu marido, era um anjo na vida dela. Coincidentemente, o meu marido começou a chegar cada vez mais tarde do trabalho. Alegava reuniões, treinamentos, trânsito. Não me atendia se eu ligava, pois estava sempre ocupado. Meu sinal de alerta acendeu, Ana. E comecei a observar todos os movimentos dele. Horários. Fui de esposa tranquila a uma psicopata ciumenta. Ele ficava muito no celular. Naquela época não tinha WhatsApp. Era só SMS. E ele apagava sempre. Levava o celular para o banheiro. E isso nunca foi normal dele. Ele sempre deixava o celular jogado e até me pedia para atender caso alguém ligasse. Mas de repente, todos os hábitos dele mudaram. As roupas e perfume para ir ao trabalho ficaram mais imponentes e sempre com reuniões e chegando cada vez mais tarde. Uma vez eu peguei o celular dele enquanto ele dormia e vi que tinha várias ligações de um número específico e que estava salvo como Zé. Eu anotei esse número para investigar e devolvi o celular no lugar. Ana, eu tenho uma amiga, a Ju. Nós somos amigas desde os 5 anos de idade e ela é minha confidente para tudo. Eu contei a ela no dia seguinte tudo o que estava acontecendo. Dei a ela o número do telefone e pedi que ligasse para ver quem atendia. Ela primeiro me chamou de louca, que eu jamais deveria desconfiar do Luiz, pois ele me amava e jamais seria capaz de algo assim. Mas como minha amiga, ela disse que ligaria. E à noite, quando nos encontrássemos para o nosso drink de sexta, ela me falaria. A noite chegou, encontrei a Ju e outras amigas no bar de sempre. Perguntei logo de cara se ela tinha novidades. Ela então me chamou para ir ao fumódromo do bar, acendeu um cigarro e me perguntou se eu queria um também. Ana, eu não fumo, mas às vezes, se eu bebo um pouquinho, eu acabo virando uma fumante de ocasião. E como havia acabado de chegar ao bar, eu não aceitei. Então a Ju me disse, pega, você vai precisar relaxar. Eu peguei o cigarro sem entender nada, mas para não fazer desfeita, né? Peguei o cigarro mais para não fazer desfeita. E ela me disse assim, fulana, eu liguei para o número que você me deu. E quem atendeu foi uma mulher. Perguntei quem falava e ela disse que era a Deia. Ana, o meu sangue gelou. A minha pressão caiu. Eu fumei aquele cigarro todo em duas tragadas. Era maledite. Naquela hora, um filme passou na minha cabeça. De tudo que sei que ela é capaz. Da predileção por homens casados. Daquele homem no bar e do perfume misterioso. A Ju me ajudou a me acalmar. Porque conhecia a maledite também dos nossos happy hours e sabia do que ela era capaz quando o assunto era homens. E me disse que não me precipitasse, que eu precisava de provas. Ana, meu marido levava um notebook de trabalho, do trabalho para casa. E como ele não tinha uma memória muito boa para senhas, eu deduzi que a senha dele deveria ser uma das duas que ele usava para tudo. Esperei ele ir no banheiro uma noite e acessei o note e o e-mail dele do trabalho. E tava tudo lá. Tudo, Ana. Todos os e-mails que começaram com elogios dela para ele, convites para almoçar partindo dela, pedidos de carona na hora de ir embora, até os comentários de como a noite no motel tinha sido boa.
além de pedidos de empréstimo de dinheiro, 100 reais, 200 reais que ele emprestava. E o principal, várias e várias vezes ele dizia nas respostas que não se lembrava dos detalhes dos encontros, mas que tinha adorado, e mais várias vezes elogiando o perfume dela. Enfim, Ana, com essas provas eu o confrontei e ele me confessou tudo, mas disse que me amava e que não entendia o que aconteceu com ele, que muitos encontros com a Maledite ele nem tinha gostado, mas que algo o atraía para fazer o que ele sabia que era errado. Ele se culpava por ter sido fraco, ele chorava e me pedia perdão, e eu o coloquei para fora de casa. Ana, eu sofri muito. O Luiz me ligava todos os dias. Ele passava noites dormindo dentro do carro, em frente ao nosso prédio. Ele chorava muito nas ligações. Ele foi de um homem forte, de um homem magro. Não, ele foi de um homem forte para um homem magro, doente, até o dia em que foi parar no hospital. O meu sogro me ligou e disse que os médicos não entendiam o que ele tinha, que ele dizia que sentia um cheiro podre em tudo. Ele tinha muita febre. Eles acharam que podia ser uma infecção nas vias aéreas pelos sintomas que ele relatava. Fizeram vários exames e nada. Ele só piorava. Uma noite, o irmão do Luiz veio até o meu apartamento e me pediu para perdoá-lo, que ele havia contado todo o ocorrido e que Luiz me amava. Era um homem íntegro e eu acabei cedendo a isso, pois eu também amava o Luiz. Perdoei o Luiz e tivemos uma conversa franca. Ele me disse que não tinha mais contato com a Maledite e que ela tinha saído da empresa. Ana, eu sou kardecista. E um mês após o ocorrido e a recuperação da saúde do Luiz, eu fui ao centro. E o médium de incorporação, que estava incorporado com um índio de cura, me atendeu. Me deu um passe e disse: "Menina, ainda não acabou. Sei do sofrimento que tem passado, mas eu vou te dizer para ser forte. E no momento certo eu quero que você tome posse do que é seu, de uma vez." Aquilo me deixou assustada, mas eu guardei comigo. Já havia se passado 2 meses do ocorrido e eu simplesmente tinha apagado a Maledite da minha vida. Eis que recebo uma ligação de um número desconhecido. Atendi e era ela, a própria. Cal, desculpe, Ana. Eu não posso também falar aqui, acho, né? Mas tudo bem. Sim, eu também tenho muita vontade de falar chamadas em algumas maledites, mas, né, continuemos o relato. Foi logo falando que eu... Aí a maledite falou pra ela aqui, ó. Ela foi logo falando que eu não seria feliz com o Luiz, que ela não havia terminado o propósito com ele, que ele não me amava, que eu era feia, gorda e não era mulher pra ele. E que, como eu bem sabia, a quem ela pede o que quer, nunca nega. Ana, foi o mesmo que ela me disse no dia do bar em que ela beijou aquele homem que estava acompanhado com a moça. Eu a mandei para o inferno e ela me disse que eu iria conhecer o inferno em breve. Desliguei e deletei essa conversa da minha memória. 3 dias depois dessa ligação, fui com meu marido a um encontro de família. Estávamos juntos, animados, a família toda feliz por estarmos juntos, e em um dado momento o Luiz recebeu uma ligação. Ele atendeu o celular, repetiu várias vezes: "Alô? Eu não estou entendendo. Quem é?" E desligou. Perguntei quem era, e ele disse que havia uma mulher cantando e rindo, algo que ele não entendeu. Ana, o Luiz começou a ficar estranho. Começou a beber muito, uísque, vodka, começou a rir exageradamente, contando piadas aos primos. Não parecia ele. E comecei a me preocupar. Fui chamá-lo para irmos embora, pois eu não dirijo e eu estava com medo, já que, mesmo sem apresentar sinais de embriaguez, ele havia bebido muito.
Consegui fazer com que fôssemos embora, mas quando pegamos o caminho para nossa casa, que era um grande trajeto de BR, ele começou a correr muito com o carro e começou a gritar comigo. Coisas do tipo, quem você pensa que é para me dizer quando devo parar de beber? Você não é nada. Eu estava muito melhor sem você. Nesse momento, eu pedi para que ele parasse o carro e fosse devagar, que ele poderia nos matar ali. Nesse momento, Ana, ele olhou para mim com os olhos inteiros pretos. Eu juro, Ana, era tudo preto os olhos. Não tinha íris, nada. E ele me disse, com ele não vai acontecer nada. Ele tá prometido, já você. E riu muito, dirigindo rápido e sem olhar para a estrada. Eu me apavorei e lembrei das palavras do médium e comecei a orar. Comecei a pedir proteção enquanto ele corria com o carro, ria e falava mais coisas do tipo, nada disso vai adiantar, você não vai tirar o que é dela. Eu segui firme por todo o caminho até chegarmos em casa. E o Luiz alternava momentos em que ficava lúcido, calmo e com os olhos negros e agressivo. Quando entramos em nosso apartamento, ele assumiu aquela postura agressiva de olhos negros de novo e me disse exatamente as palavras da Maledite, que eu iria conhecer o inferno. Eu então, tomada por uma coragem que eu não sei nem de onde veio, empurrei o Luiz contra o sofá, subi em cima dele sentada e comecei a orar. E fiz o que o médium havia me dito. Falei bem alto. Tomo posse do que é meu. Aqui você não tem autoridade. E Luiz caiu num sono profundo. Mas estava como se estivesse sonhando, sabe? Ele ria, falava coisas sem sentido, com os olhos fechados. Nessa hora, eu liguei para minha amiga Ju. E Ana, esqueci de mencionar que a Ju é umbandista. E quando ela atendeu o telefone, ela já me disse. Eu sei, meus guias já me avisaram. Tira dele a correntinha. Vê se ele está usando uma correntinha e tira dele. E de fato, Ana, o Luiz estava usando uma correntinha. Eu apenas puxei dele. Como a Ju ainda estava na linha, perguntei o que eu fazia. E ela me disse que era para jogar no vaso sanitário e dar descarga. Que isso levaria longe e a água se encarregaria de purificar. Depois disso, o Luiz dormiu por quase 10 horas seguidas. Quando acordou, não lembrava de nada. Eu contei a ele tudo ocorrido e ele não acreditou. Disse que a sua última lembrança era de estar no caminho e de chegar em casa com sono. E aí ele chorou muito. Me abraçou, disse que há muito tempo não se sentia tão leve. Eu contei da correntinha e ele me disse que havia comprado e que a Maledite sempre tirava essa correntinha do pescoço dele nos encontros que haviam tido. Fui ao centro 2 dias após esse ocorrido. O médium me atendeu. Eu chorei muito, agradeci a orientação e perguntei por que eu tive que passar por todo aquele tormento. E ele, incorporado, me disse, menina, tudo que é verdadeiramente nosso, nós é quem precisamos reivindicar. Cuidado com as portas que vão se abrir daqui para frente, porque fechar portas sempre é muito mais doloroso. Perguntei a ele por que não me falou da correntinha, que só quando eu falei com a Ju é que eu soube a respeito. Ele me respondeu que religiões são como elos em uma corrente e trabalham juntas. Fato, Ana, é que conversando com a Ju depois, ela me disse que estava pegando o telefone para me ligar, porque foi acordada pelos guias dela com essa mensagem. Então tudo fez sentido. Eu e o Luiz ainda estamos juntos nesse 2021. Somos muito felizes, somos como adolescentes que vivem um namoro eterno. Sempre vigiamos o nosso relacionamento e as nossas amizades. Luiz é um homem maravilhoso, devotado a mim e à nossa vida. E a Maledite, vocês me perguntam? Soube por uma colega em comum que ela ficou doente, precisou retirar o útero, engordou mais de 30 quilos,
casou com um homem 20 anos mais velho, que é pastor. E hoje a Maledite é de uma religião, sofre de depressão. O marido só permite que ela use saias longas, ela não pode cortar os cabelos, só usa blusa de manga comprida. Para quem usava tanto decote, né? Sabe, Ana, talvez vocês possam achar que pelo tormento que ela me fez passar, o castigo dela deveria ser pior. Mas eu acho que Deus a poupou de uma vida pior por ela ter dois filhos que dependem dela. Maternidade, afinal, é uma coisa sagrada, não é mesmo? O que digo a todos que acompanharam esse relato é: vigiem as pessoas que compartilham da sua vida. Eu não digo para que sejam preconceituosos e façam pré-julgamentos, mas sim que fiquem sempre atentos aos sinais, intuição e principalmente que cuidem da sua espiritualidade. Um beijo grande para essa família linda e a todos os assombrados. Ok. Olha, gente, vários relatos nesse sentido. Que a gente não vê maldade na pessoa, sabe? Você vai achando que, ah, não, é normal, né? É o jeito dela, alguma coisa assim, né? E você vai deixando entrar, vai deixando não sei o quê, porque você vai achando, não, imagina, você acha, não, não. A hora que você vê, apunhalada nas costas. Você fala, burra, burra, vou acreditar, né? Então, e rapaz, como, gente do céu, eu fico pasma de ver assim como que tem as pessoas no mundo, que rapaz. Bom, que sirva de alerta, né? Quem sabe aí acende a anteninha em alguém pra gente ficar, opa, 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 aqui não, né? Bom, espero que tenham gostado, um grande beijo pra vocês e a gente se vê num próximo relato. Beijos e fui!